Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Bom dia, boa tarde ou boa noite, conforme a hora que cada um de nós tiver oportunidade para parar e fazer uma pequena reflexão. Fazemos esta reflexão sobre a vida, sobre o testemunho de São Luís IX, rei da França, a partir da Igreja de Nossa Senhora de Fátima, na cidade de Kingston, no Ontário, Canadá. Somos uma igreja que foi criada a partir do sonho, da união de vontades, do trabalho, do sacrifício e, sobretudo, do testemunho da fé dos imigrantes católicos de língua portuguesa, como tantas outras igrejas que foram criadas um pouco pelas terras onde os imigrantes chegaram. Do Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus, neste dia da festa de São Luís IX, rei da França. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus, capítulo 23, versículo 27 a 32. Naquele tempo disse Jesus: Ai de vós, escribas e fariseus hipócritas, porque sois semelhantes a sepulcros caiados, por fora parecem belos, mas por dentro estão cheios de ossos de mortos e de toda a podridão. Assim sois vós também, por fora pareceis justos aos olhos dos homens, mas por dentro estáis cheios de hipocrisia e maldade. Ai de vós, escribas e fariseus hipócritas, porque edificais os sepulcros dos profetas e ornamentais os túmulos dos justos e dizeis: se tivéssemos vivido no tempo de nossos pais, não teríamos sido cúmplices na morte dos profetas. Assim dais testemunho contra vós mesmos, confessando que sois os filhos daqueles que mataram os profetas. Completai então a obra dos vossos pais. Palavra da salvação. O hino do dia da festa de São Luís IX, rei da França. Do supremo rei na corte, sois ministros que Jesus instruiu e fez apóstolos, sal da terra e sua luz.
Aflige Jerusalém, cuja lâmpada é o Cordeiro, vos possui quais horas joias raras, fundamento verdadeiro. A Igreja vos celebra como esposa do Senhor, vossa voz a trouxe à vida, vosso sangue a consagrou. Quando os tempos terminarem e o juiz vier julgar, sobre tronos gloriosos havereis de vos sentar. Sem cessar, a vossa prece nos dê força e proteção das sementes que espalhaste sobre a flor e nasce o grão. Glória a Cristo que de vós fez do Pai os enviados e vos deu o seu Espírito por quem fostes consagrados. A Igreja celebra neste 25 de agosto São Luís IX, que se distinguiu pelo seu espírito de penitência, oração e o seu amor pelos pobres. Foi um governador justo e sábio. São Luís nasceu em Poissy, perto de Paris, a 25 de abril de 1214. Era filho de Luís VIII da França e de Branca de Castela. É contemporâneo a São Tomás e São Boaventura. Viveu no mesmo tempo. Foi coroado rei aos 22 anos. Casou-se com Margarida de Provença em 1227 e com ela teve 11 filhos, aos quais deu pessoalmente uma excelente educação. Foi um esposo e um pai exemplar. A primeira das muitas abadias que fundou foi inaugurada em 1239. Balduíno II, imperador latino, presenteou o soberano com a coroa de espinhos que encontraram em Jerusalém para agradecer pela generosidade com que tinha ajudado os cristãos na Palestina e de outros países do Oriente. O santo mandou derrubar a sua capela de São Nicolau e construiu a Santa Chapela. Uma cópia da Santa Chapelle na cidade de Quebec, no Canadá. Os franceses que emigraram e muitos dos que fugiram da Revolução Francesa tentaram copiar e trazer a capela de a Santa Chapelle para a cidade de Quebec. A Santa Chapelle em Paris. Em Paris, com os seus vitrais que ainda hoje seduzem todos aqueles que visitam Paris. Sainte Chapelle em Paris, com a sua beleza, dos seus vitrais, louvor ao Senhor. A coroa de espinhos de Jesus foi enviada para Paris para depositar ali a coroa de espinhos e outras relíquias. O rei pertenceu à Ordem Terceira Franciscana. Fundou vários mosteiros, entre eles o de Raymond, o convento de Balbuisson, com a ajuda de sua mãe, e o hospital de cegos, 15 vão, mais conhecido como os 300. Participou de duas cruzadas, cujo objetivo era recuperar o Santo Sepulcro
e frear as invasões muçulmanas na região. Mas estas não tiveram êxito. No entanto, foi considerado um dos cavaleiros mais valentes da época. Na primeira cruzada foi feito prisioneiro no Egito e durante a segunda ficou doente com disenteria, próximo de Cartago, norte de África. Recebeu os últimos sacramentos a 24 de agosto de 1270 e expirou no dia seguinte, tinha 55 anos. Foi trasladado para a França e depositado na igreja de Santo Denis, onde seus restos mortais ficaram até que foram profanados durante a Revolução Francesa. Foi declarado santo em 1297. Demos glória a Deus pelo trabalho, pela dedicação e pela consagração da vida do rei Dom Luís IX, rei da França. Participou das cruzadas. As cruzadas eram nobres que se juntavam e iam a Jerusalém para libertar os lugares santos do domínio dos muçulmanos. Nós, Portugal, devemos muito a estes cruzados, que, aportando no Porto, o rei lhes pediu para ajudarem na conquista de Lisboa. As cruzadas foram oito, e as tentativas de invasão dos muçulmanos do Ocidente foram mais de 1000. As razões das cruzadas do Ocidente eram religiosas: libertar os lugares santos das profanações. O rei santo que repousou na igreja de Santo Denis até à Revolução Francesa, tendo, porque o seu túmulo era local de visita do povo de Deus, os revolucionários da Revolução Francesa profanaram o seu templo, levaram para lugar incerto os restos mortais do rei. A Revolução Francesa, de que nós sofremos também em Portugal, tivemos três invasões, que começaram em 1807 a 1810. Foi uma revolução que ainda hoje perduram as suas consequências de ateísmo, de impor um ateísmo, de pôr o mundo sem Deus. Nós sofremos tanto em Portugal. Napoleão invadiu todos os países, uma sede tremenda de poder, e muitos franceses tiveram na época fugir para a Nova França, hoje o Quebec, no Canadá. A Sainte-Chapelle, em Paris, vista por exterior, nota-se os vitrais, as grandes janelas com vitrais de louvor a Deus. Sainte-Chapelle no meio de Paris, noutra visão. Outra igreja onde estavam os restos mortais, as relíquias de São Luís IX e onde estão de muitos reis de França, Santo Denis. Mas os revolucionários da Revolução Francesa só tropeçaram com os restos mortais do túmulo de São Luís IX, porque era um túmulo muito visitado pelos crentes, pelos cristãos de França, sobretudo, mas de todo o mundo. O interior da igreja de Santo Denis, em Paris, um dos túmulos dos reis de França, em Santo Denis, Paris. Santo Denis, visto
noutro sentido. Santo Denis, louvemos o Senhor. Outro túmulo dos reis de França, que não foi profanado pelos hereges revolucionários, que, como diz a leitura do Evangelho de hoje, se nós vivêssemos no tempo dos nossos pais, não teríamos morto santos e profetas. Tantos cristãos que foram mortos na Revolução Francesa por estes revolucionários que ainda hoje continuam com seus ideais espalhados pelo mundo. Outro dos túmulos dos reis franceses, em Saint-Denis, Paris, também não foi profanado. O imperador Baduino presenteou São Luís IX com a coroa de espinhos de Jesus, que é mantida em França, em Notre-Dame. E um dos medos, quando foi do incêndio de Notre-Dame, é que tivesse ardido a coroa de espinhos de Jesus. Mas esta coroa, a coroa de espinhos de Jesus Cristo, e que é uma das causas das visitas do povo cristão do mundo, foi salva, não ardeu. A coroa de espinhos, noutra fotografia, que o povo francês tanto venera e que se deve ao nosso querido rei Dom Luís IX, pela sua fé, pela sua coragem de ir libertar os lugares santos, pedir respeito. Muitas das coisas que se dizem das cruzadas e que se diziam nos anos 90, porque agora há outros ideais e estão mais silenciados, eram mentira, pura mentira. Eram razões de fé, libertar os lugares santos. Não se pretendia conquistar nada, só libertar os lugares santos. Tudo aquilo que os hereges, os ditos revolucionários espalharam é mentira. Diante da coroa que esteve na cabeça de Jesus Cristo e que foi deitada de qualquer forma para a lixeira de Jerusalém, nós devemos dizer, e que foi encontrada por Santa Helena e depois então oferecida ao rei São Luís IX pelos sucessores. Santa Helena viveu no século IV e encontrou a coroa, e a coroa foi trazida para a França já no século XII ou XIII. Portanto, mas encontrada por Santa Helena pelo exército romano. E tudo aquilo, repito, tudo aquilo que os revolucionários sem fé que pretendem dizer das cruzadas é mentira. Os nossos nobres, os nossos valentes guerreiros da época eram movidos por razões de fé para libertar o sagrado túmulo, o lugar onde foi sepultado Jesus, onde estavam as relíquias. E repito, esta coroa de espinhos de Jesus, que foi encontrada pelo exército romano no século IV, foi oferecida à França ao querido rei Dom Luís IX, muitos séculos depois, e que França também
conserva. Esperemos que os revolucionários ecos um dia não tomem posse desta sagrada relíquia. Visitar França para os cristãos é uma obrigação, visitar esta coroa que Santa Helena e o seu exército encontrou. São Luís IX é representado com a coroa de espinhos que foi inserida dentro de um objeto de vidro para que não se perdesse, não se deteriorasse. Louvemos o Senhor. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-nos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Que o Senhor dê a todos um santo dia e que a coragem dos nobres que se uniram, que eram de vários países, mas sobretudo eram nobres franceses, ingleses, do norte da Europa, que se uniram para libertar os lugares santos, nos inspirem na defesa dos valores da nossa fé, da nossa tradição, do respeito por aqueles que sofreram, para que nós hoje possamos ser uma cultura, uma civilização assente em valores que os nossos politiqueiros, os nossos revolucionarecos pretendem destruir a toda a pressa e a toda a força. São Luís, rogai por nós.